Ei, gente, a chuva chegou, eu não me rendi. Ó, choveu, correu todo mundo, ó, eu tô aqui, ó, na chuva. Tudo molhadinho. Não tô preocupado, não. Eu acho que eu vou dar uma mergulhada hoje ainda. Entendeu? Ó, o casal aqui da frente, ele tá de verde, ela de blusa branca estampada. Me confessaram agora que eu não sabia. São de Brasília e estão vindo para a corrida da Chocolate Garoto, que é amanhã. Eu não sabia, ninguém me informa. Como é que eu vou falar? Entendeu? Por isso que o vereador Renato Casagrande tem que botar na televisão, botar no jornal, botar na imprensa, fora do Espírito Santo, fora do Brasil. Né? O Estado tem que ter uma Secretaria de Turismo eficiente, com foco no cliente, mexer os nossos municípios capixaba, com turismo de praia, com turismo de montanha. Entendeu? Os dois, o casal aqui da frente de Brasília, tá aqui do meu lado. Choveu, correram pra frente. Já me deram até um pedacinho de carne, adorei a carnezinha, só que agora ficou longe, né? Perdi. Isso é o turismo capixaba. Tá todo mundo agora escondido, eu tô aqui na chuva. Ameaçou chover, caiu rápido e parou. E eu tô aqui com as minhas amigas Brahma. Tô tomando Brahma por causa do Vicente Falcone, que ele é o consultor da Ambev. Então ele fala sobre valores. Todo mundo correu, eu não corri. A chuva passou. É. Isso aí, tá na chuva. Flamengo tá jogando, eu não tô preocupado com o Flamengo, eu tinha raiva do Flamengo. Mas depois que o Bolsonaro botou a camisa do Flamengo, eu não tenho mais raiva do Flamengo. Vou no Maracanã, menos jogo contra o Vasco, eu sou vascaíno. Com qualquer time eu vou torcer pro Flamengo e vou comprar a camisa do Flamengo com todo orgulho, só porque o meu comandante Jair Messias Bolsonaro botou a camisa do Flamengo. E eu obedeço ordem. Quando eu avançar, siga-me. Quando eu morrer, vinga-me. Se eu recuar, mate-me. Adsumulus, comandante Bolsonaro. Soldado Catelã 63.